Epagre de porteira aberta. Empresa comemora 28 anos com evento aberto à comunidade em Florianópolis. Festa marca também o lançamento do sistema orgânico de produção de tomate. Cebola Robusta. O nome diz tudo. Conheça a variedade lançada pela Epagre, que é mais tolerante às pragas e doenças. Tem também ação ambiental. Para preservar a riqueza natural da Lagoa de Imaruí, a comunidade de Pescaria Brava se mobilizou em um mutirão de limpeza. Confira como foi o evento. Olá a todos, SC Agricultura começando, está no ar mais uma edição do programa de TV da Epagre. Sejam muito bem-vindos. Epagre de porteira aberta. Esse foi o evento especial realizado exatamente na data de fundação da Epagre, que comemora 28 anos de atuação em Santa Catarina. A festa integra ações comemorativas no mês de novembro, incluindo aí o lançamento de tecnologias, seminários, dias de campo e outras atividades que representam os 28 anos de história. No dia 20 de novembro, a Epagre realizou uma grande festa na capital para comemorar seus 28 anos de fundação. E com direito a parabéns e bolo de aniversário distribuído entre os visitantes. O evento Epagre de Porteira Aberta mostrou ao público um pouco do mundo rural. Foram demonstrados trabalhos com plantas alimentícias não convencionais, hortas sustentáveis, criação de abelhas sem ferrão, serviços de meteorologia, criação de moluscos e outras ações. Teve ainda a Feira da Agricultura Familiar e vacinação contra sarampo e febre amarela. Então estamos de aniversário, a ideia é mostrar, é porteira aberta, né? Sejam bem-vindos e temos aí uma série de trabalhos por trás de toda essa força da agricultura, levando conhecimento, levando tecnologia aos nossos agricultores. A Epagre chega nesses 28 anos com a alegria e com a mesma vontade de trabalhar e com a mesma determinação de quando de fato ela foi criada. Né? Tivemos muitas pessoas que fizeram parte dessa história, que fazem parte dessa história, que estão aqui conosco hoje, comemorando esses 28 anos de Epagre. 28 anos da união entre a pesquisa e a extensão em Santa Catarina. Sem dúvida, a Epagre é a empresa que vem se destacando, é exemplo, né? Reconhecida mundialmente. Então, acho que o parabéns maior é todo esse trabalho de muitos anos, que só coroou de êxito toda... esse reconhecimento que tem não só no Brasil, como até fora do Brasil. Bom, a história da Epagre, ela auto-revela que é uma empresa de sucesso. Nós temos hoje, somos expoentes em exportação de vários produtos, frutos de pesquisas de cultivares desenvolvidas pela Epagre, a forma do produtor rural receber, inclusive no campo, as pessoas. Tudo isso a Epagre interfere na vida das pessoas e eu penso que ela, por si só, já é o exemplo de que é uma empresa pública bem-sucedida. A Epagre não é despesa para o Estado, a Epagre é investimento para o Estado de Santa Catarina. Então esse é o grande recado, assim, a Epagre, vida longa a Epagre, e a Epagre é uma empresa que todo Estado deveria ter para se tornar pujante como Santa Catarina tem se tornado na agricultura. A festividade contou ainda com o lançamento do projeto Agroconsciente, uma nova diretriz do governo do estado para a produção agrícola e pesqueira. No evento também foi lançado o Tomatorg, sistema orgânico de produção de tomate. Com práticas culturais específicas, a tecnologia aumenta em quase 3 vezes o lucro do produtor quando comparado com o cultivo convencional. Ele engloba uma série de práticas culturais e tecnologias que estão sendo lançadas pela Epagre de Itajaí ou já foram lançadas no passado. A gente congregou tudo isso numa única publicação. Tudo que é importante o produtor saber sobre tomate vai ter aqui. E essa publicação é muito importante deixar claro, ela é destinada para os produtores orgânicos, mas qualquer produtor rural, mesmo aquele convencional, ele pode usar as tecnologias que estão aqui, buscando uma produção mais sustentável. No
próximo bloco, Estação Experimental da Epagre, também em comemoração. São 35 anos de pesquisa em Ituporanga e com um novo cultivar de cebola sendo apresentado. E ainda hoje tem ação comunitária ambiental. Um mutirão promove a limpeza da Lagoa de Imaruí. Fique com a gente, é depois do intervalo, já voltamos. A Estação Experimental da Epagre de Ituporanga está comemorando 35 anos de atividades. Um momento especial marcado também pelo lançamento da cebola robusta. Um cultivar resistente a doenças e pragas. Confira na reportagem. O cultivar robusta, ele apresenta uma característica... Foram 15 anos de pesquisa, dedicação e empenho de uma equipe de pesquisadores que valeram a pena. A SCS-379 Robusta é um cultivar mais tolerante às pragas e doenças. Para o produtor, isso significa menor uso de agrotóxicos. Outra vantagem do cultivar é a maior produtividade no cultivo convencional, orgânico ou agroecológico. A Robusta, a intenção do nome foi exatamente esse, né? Uma cebola que era mais rústica. Principalmente ao míldio, a principal doença que acontece na cultura da cebola, pós-fase de transplante, no sul do Brasil como todo e principalmente no Alto Vale do Itajaí. Essa é a principal doença, o míldio, e é a doença que a robusta apresenta melhor resposta. Mas também fizemos teste com ela com outra doença também muito importante para o nosso Alto Vale, que é o botrytis, a pinta, que é a principal doença em fase de canteiro. E ela também apresenta uma boa resposta frente ao ataque do botrytis. A cebola robusta tem ciclo super precoce. Ela é semeada em abril e já começa a ser colhida em outubro. Bom, o ciclo super precoce é uma denominação totalmente comum entre os cebolicultores, né? Principalmente aqui em Santa Catarina. Indica para o agricultor que essa cebola ela vai ser plantada um pouco antes do tradicional cultivo, que é bola precoce, e também será colhida um pouco antes. A grande vantagem para o agricultor que utiliza um ciclo super precoce é escalonar a mão de obra. Então, nós temos características do Alto Vale, propriedades de tamanho pequeno relativamente, né? Então, propriedades com pouca área, e o agricultor ele conseguiria plantar, além dessa super precoce, outros cultivares de outro ciclo. Então, ele conseguiria utilizar a mão de obra no início com a super precoce e depois com a precoce. A expectativa é muito boa, né? Acho que o produtor ele sempre busca um material e a Epagre sempre está desenvolvendo materiais bons e novos aí, né? Então o produtor ele sempre está em busca de um material que seja produtivo, né? Para que ele possa economizar no campo, que ele possa ter uma melhor remuneração no final na sua colheita, né? Então esse material da Robusta aí está prometendo ser um material diferenciado dos outros, né? Então com certeza eu acho que vai agradar os produtores. Para se chegar a um novo cultivar, são necessários muitos anos de estudos. No caso da cebola robusta, foram 15 anos de pesquisas desenvolvidas na Estação Experimental de Ituporanga. E é um cultivar diferente, né? Que ele vem no próprio nome dele, ele traz o DNA da Epagre e do trabalho que a gente vem tentando desenvolver ao longo de todos esses anos de empresa, que é a busca de um cultivar um pouco mais sustentável, né? Então esse cultivar ele vem assim, com maior resistência às principais doenças da cebolicultura, podemos dizer nacional, né, mas principalmente da nossa região aqui. E também com uma época de plantio diferenciado, que vai propiciar ao produtor catarinense sair na frente na produção, né, na entrega do seu produto todo ano. Então ele vem atender de várias formas o setor da cebolicultura catarinense. Junto ao aniversário de 35 anos da Estação Experimental de Ituporanga, lançamento do cultivar Robusta, a Epagre comemorou também os 28 anos de fundação. 28 anos da Epagre não significam apenas 28 anos de história, de dedicação, de trabalho, de entregas.
significam 28 anos da junção da pesquisa com a extensão rural. São mais de 40 anos de pesquisa, são mais de 60 anos de extensão rural. E quando eu digo que essas três comemorações são muito importantes, porque todas vêm marcadas de muita história, assim como o lançamento da cultivar, né, de cebola robusta, porque são mais de 15 anos de pesquisa. Então nós queremos aqui hoje agradecer e evidenciar todo mundo que, todas as pessoas que fizeram parte, fazem parte da história da empresa, mas também do desenvolvimento dessa tecnologia, que a partir de hoje está sendo entregue para a comunidade, para toda a sociedade catarinense, em especial aqui para a região do Alto Vale, que é a nossa maior região produtora de cebola do estado de Santa Catarina. A seguir, a Lagoa de Imaruí tem importante papel ambiental, social e econômico no sul de Santa Catarina. Vamos mostrar uma ação conjunta de limpeza que retirou mais de 900 quilos de lixo da área. Veja mais em instantes, é rapidinho, até já! Preocupados com a preservação da Lagoa de Imaruí, os pescadores artesanais do município de Pescaria Brava organizaram o segundo dia de limpeza da lagoa. O evento aconteceu no começo do mês e retirou mais de 900 quilos de lixo e entulho das margens da lagoa. A Lagoa de Imaruí está localizada entre os municípios de Imaruí, Pescaria Brava e Laguna. Ela faz parte do Complexo Lagunar Sul-Catarinense. A lagoa tem importante papel ambiental, social e econômico na região. Muitas famílias têm como principal fonte de renda a pesca artesanal realizada na lagoa. A Associação dos Pescadores Artesanais do município de Pescaria Brava, juntamente com a EPAGRE, mobilizou a sociedade e organizou um evento para promover a preservação desse corpo d'água. Hoje está acontecendo aqui o segundo mutirão de limpeza aqui em Pescaria Brava. No ano passado a gente foi criado uma associação de pescadores aqui de Pescaria Brava e a primeira ação deles foi fazer uma limpeza na lagoa. Porque tem muito lixo e também tem muitas estacas que o pessoal usa para fixar as redes e muitas delas já não são mais utilizadas, né? Todo ano o pessoal repõe as estacas, então aquelas que ficam lá, que já foram abandonadas, também a ideia era tirar, e principalmente o lixo. Hoje está acontecendo aqui na comunidade da Pontinha das Laranjeiras e o foco principal aqui é a retirada do lixo das margens da lagoa. É assim, a questão da limpeza é uma luta constante, uma caminhada que não para e, se depender de nós, não vai parar, né? Porque além da poluição visual, ela contamina o mar. E a importância do mar é que é o sustento do pescador, principalmente quem mora ao redor do mar aqui, todo mundo depende dessa lagoa, né? O evento contou com a ajuda de toda a comunidade da Ponta das Laranjeiras. A UDESC, a Marinha e a Prefeitura de Pescaria Brava também participaram da limpeza. Eu vim ajudar porque eu sou um pescador e eu estou vendo que ela está pedindo socorro. Ela está pedindo socorro. Ela, que eu me refiro, é a lagoa. Então vamos ter que salvar ela. Fazendo esse mutirão, né, essa limpeza aqui, a gente está tentando diminuir um pouco da poluição que está nela. E ela vai sobreviver com esse pouco que a gente está fazendo. E não só nós aqui, como todos, né, o pessoal aí do complexo da pesqueiro, deviam, né, sensibilizar e fazer esse mutirão para socorrer ela, porque cada hora ela vai morrer. E daí, depois de morta, acabou. Convidados pelos extensionistas da EPAGRE, os alunos do 5º ano da Escola de Educação Básica Ponta das Laranjeiras ajudaram na coleta do lixo. Viemos recolher lixos. Por quê? Porque está poluindo o ambiente. A gente já tem uma grande parceria com o pessoal da EPAGRE, com a Noeli e com o Emanuel. A gente tem aquaponia na escola, onde eles estão sempre envolvidos ali com a gente. E quando aconteceu esse evento, né, que era a limpeza da lagoa hoje na comunidade,
A Noeli foi convidar, né, alguns alunos para estar participando, né, como a gente não pode entrar na lagoa com as crianças, então a gente veio da escola até aqui no evento para estar catando alguns lixos, mostrando para ele como esses lixos podem estar indo para dentro da lagoa e estar prejudicando o meio ambiente. A gente já faz esse trabalho com a escola da Pontinha das Laranjeiras há alguns anos. Por ser a comunidade tradicionalmente pesqueira, a gente nunca deixou de atender, e principalmente na questão ambiental. O lixo é um trabalho que é sempre reforçado por ser beira a lagoa, né? E os pais desses alunos vivem principalmente da pesca. Isso é a Ipagre hoje, a gente pode dizer que é graças a eles a gente está caminhando mais rápido, vamos dizer assim, no tempo. Porque eles apoiam em todos os eventos, eles abraçam mesmo, abraçaram nós. Nós só temos a agradecer aí, pai. Ao final da atividade, mais de 900 quilos de lixo e entulho que estavam nas margens da lagoa foram encaminhados para a destinação correta. As crianças, preocupadas com o futuro da lagoa, deixaram um recado para a comunidade. Não poluir o ambiente, não poluir a lagoa. Tentar sempre ter uma sacola de plástico para jogar os lixos. SC Agricultura chegando ao fim, agradecendo, claro, pela sua companhia de sempre. E para encerrar, fique com um clipe especial de comemoração aos 28 anos da Ipagre. Até semana que vem. Tchau!